Christmas and a Happy New Year. Glædelig jul og godt nytår. Frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. A todos un buen Natal, a todos un buen Natal. Desejo un buen Natal para todos vós. Feliz Natal! Buon Natale e felice anno nuovo dall'Unione Europea! Nesta época festiva de Natal, é hora de lembrarmos desses valores que partilhamos com o Brasil, parceiro na cultura, na história e nos princípios. Nós, na delegação da União Europeia no Brasil, continuaremos trabalhando por aquilo em que acreditamos e que possa fazer a diferença na vida dos brasileiros. Desejo um Feliz Natal e Ano Novo pleno de realizações e sucesso.